Bom, pessoal, eu vou mostrar para vocês agora uma Tron Loy. Uma Tron Loy, alguns chamam de Superman Push. Eu sempre falo pro pessoal que é como se eu estivesse brincando de saci na escola. Eu fico num pé só, aí eu preciso jogar essa perna para dar um embalo. Então joga, dá um embalo. Com a outra, ó, eu jogo, dou um embalo, que é para mim poder andar longe, ó. Joga. Pro outro lado, joga. Uma Tron, eu entro com a mão de trás, entrando reto, como se fosse o direto. Gira, bate, ó. Um. Bateu. Um. Uma Tron Loy, eu faço isso pulando. Mantenha a guarda, salto. Um. Saltei. Um. Então entra. Um. Um. Coloca uma sequência, um, dois, três, um. Vou mostrar ele agora, então, batendo no saco de pancada. O que que eu faço? Guarda fechada, mantenho a mão, bati. Entrou, com a outra base. Mão protegendo o rosto, entra. Isso aí então, pessoal. Obrigado.